A gente está falando da mais vil exploração do trabalhador e da trabalhadora no mundo, né? É a coisificação do trabalhador e da trabalhadora, é a transformação de um trabalhador num instrumento descartável de trabalho. Esse fenômeno a gente chama de condições análogas de escravo por uma questão histórica, porque em 13 de maio de 1888, o trabalho escravo, a escravidão, foi considerada ilegal pelo Estado brasileiro. A partir daquele momento, continuou existindo situações de trabalho escravo que eram idênticas às anteriores. Contudo, o Estado brasileiro não mais reconhecia a existência de trabalho escravo. Eu nasci em Campinas, né? Mas fui. Vim pra. Minha mãe veio pra Araras, né? E de Araras ela foi pra Pirassununga. Foi onde minha mãe faleceu. Eu tinha 10 anos. E eu, naquele tempo, não sabia fazer nada, sabia lavar uma louça, varrer uma casa. Então, eu arrumei uma mulher que deixou eu ficar lá. Então eu lavava a louça, né? Era num caixote. Eu subia no caixote e lavava a louça a troco de um prato de comida. Sempre no trabalho doméstico ela foi crescendo. E do interior de São Paulo foi para a capital. Depois de 20 anos em um emprego, foi trabalhar e morar em outra casa. Durante os 3 primeiros anos, aí ela me tratava muito bem. Eu tinha salário, tinha tudo. Eu saía para passear, sabe? Tudo. Aí, com o tempo, ela foi me segurando, não deixando mais eu sair e não pagar mais o salário. Por isso que eu falo que foram 30 anos, né, sem ganhar o salário. Até que chegou um ponto dela não querer mais deixar que eu comesse, que eu tomasse café, que eu só podia ir para o meu quarto tarde da noite, não podia conversar com ninguém, sabe? Eu comecei a ficar doente, comecei a ficar inchada, né? A pressão começou a subir, a diabetes veio, né? Eu pedia para ela, falei, ai, pelo amor de Deus, eu preciso ir no médico, né? Ela falou, para que você quer médico? Você não precisa de médico, né? Você só vai ter médico o dia que você for embora daqui, o dia que eu botar você na rua, ou você morrer, né? Ela falava para mim, você não passa de uma negrinha imunda, suja, olha seu estilo, olha suas roupas, você é uma porca, além de ser tudo, ainda é negra. Eu não tinha coragem de chegar nos vizinhos, tudo, e os vizinhos fugiam de mim. Porque como ela gritava, me xingava muito, os vizinhos tinham medo dela, né? Então ninguém queria se meter comigo, chamar a polícia, fazer qualquer coisa. Então ela se aproveitava disso, né? Com a visão comprometida, idosa e muito doente, ela recebeu uma ajuda inesperada. Aí eu conheci um mocinho, né, que era o segurança da rua. Aí ele falou assim, eu vou dar um celular para a senhora e a senhora vai gravar. Aí um dia ele veio e me pediu o CPF e o RG. Aí quando ele voltou, passada uma semana, ele voltou, falou para mim, eu fui no Ministério do Trabalho, eu dei parte dela. E a qualquer momento eles vão aparecer aqui para retirar a senhora. A promotora entrou, ela e os policiais. Aí ela estava me xingando e me batendo. E ela tinha tirado todas as coisas do armário, do coisa, e jogado tudo no chão. E eles viram, né? Foi duro, viu? Foi duro. Eu sofri demais, demais mesmo, sabe? A senhora sabia que a senhora estava numa situação de escravidão? Não. Não sabia. Para mim, eu achava que era normal o que ela estava fazendo comigo. Na pequena casa, ela divide os dias com uma outra idosa que tem uma história parecida. Elas se ajudam a enfrentar o sofrimento de décadas em situação de escravidão.
deram para essa família que precisava de alguém para ajudar no serviço doméstico. E eu fui para essa família, trabalhar na casa dessa família. A senhora tinha quantos anos? 10 anos. Durante a vida toda, ela trabalhou como empregada doméstica. Todos os patrões pagavam salário, menos o último. Acordar de manhã, só ia dormir quase meia-noite. Sem contar que eles me xingavam muito também. Eles ficavam falando palavrão, ficavam xingando a minha raça, me chamando de negra, aquelas coisas todas. Aí quando foi um belo dia, apareceu a Polícia Federal lá. Aí ocorreu tudo, né? Aí eles foram conversaram, falando que era resgate, que havia tido uma denúncia de trabalho escravo, maus tratos. Eles falaram assim que eles tratavam a gente assim porque era como se eu fosse uma pessoa da família. Mas aí tinha um retrato assim dos filhos dele, mas ali tem o retrato dela como uma pessoa da tua família. Aí ela ficou quieta, aí ela abriu o jogo, né? Por incrível que pareça, a grande sociedade fala assim: nossa, eu durmo tranquila, porque eu peguei aquela menina no orfanato, eu peguei aquela menina no interiorzão do Brasil, trouxe pra cá, olha como que eu sou uma pessoa bondosa. Eu trato ela como se fosse da família. Mas esse como se fosse da família, ela não tá no testamento, ela nunca estudou, ela nunca pôde passear. Então, como que é essa questão, como se fosse da família? Ela só é quando se fosse da família para fazer os afazeres da casa. O trabalho doméstico, ele surge no seio do nosso capitalismo como um desdobramento de uma tradição escravocrata, evidentemente, e quando houve uma transição do modelo escravocrata para o modelo capitalista e não acompanhado de políticas de inclusão desses trabalhadores anteriormente formalmente escravizados, eles vão para o mercado de trabalho com a permanência da lógica escravocrata ainda entre nós. O trabalho escravo, ele rouba o sonho e rouba a vida das pessoas. Por isso deveria ser visto como um crime hediondo. Em 1995 até 2022, foram encontrados mais de 60 mil trabalhadores em condição análoga à escravidão. Quase a metade deles não concluiu o ensino fundamental e 64% eram negros. Tinha ainda uma falta de conhecimento muito grande em relação ao que é o trabalho escravo, né, essas condições de trabalho. Existe também um fator cultural, todo o histórico do Brasil, né, toda essa questão do Brasil ter vivido a escravidão muito forte, então isso acaba perpetuando até os dias de hoje. Mas a principal causa do trabalho escravo é a pobreza. Enquanto, né, houver desigualdade, pobreza, as pessoas acabam se submetendo a determinadas condições de trabalho porque é a única opção que elas têm para sobreviver, né? Então, por isso a importância também dos programas de proteção social e que eles sejam estendidos para toda a população, em toda a sua diversidade, para que as pessoas elas não tenham que se submeter a um determinado trabalho para sobreviver. Migrar é um direito humano. Portanto, não existe ninguém ilegal. Quando vocês ouvem por aí o pessoal dizendo: ah, tem imigrante ilegal, vocês podem dizer: não, tá errado. Nós não somos ilegais. Nós estamos, talvez, irregulares. Não temos o documento, mas temos o direito de estar aqui. La clássica, não? Você vai ganhar 5 mil, 7 mil mensual. A proposta foi assim: você vai ganhar 5, 7 mil reais por mês no Brasil. Só que aqui a gente se deparou com uma realidade dura, um misto de surpresa, desilusão, raiva, impotência. Nós chegamos num dia e começamos a trabalhar nesse mesmo dia. Esse dia e já chegamos a trabalhar. A família dele ficou um ano nesta situação, até conseguir fugir e buscar socorro. Hoje, o boliviano ajuda outros imigrantes a também enfrentar o trabalho escravo.
80% das pessoas que vêm trabalhar aqui vivem essa situação. E a maioria das pessoas são do campo. Gente simples que muitas vezes não sabe ler nem escrever. Que não sabe nada. O perfil dos trabalhadores explorados ou submetidos à condição análoga de escravo é o grupo maior que está chegando. Então, primeiro, no caso dos imigrantes, eram bolivianos, depois peruanos, depois os haitianos, depois os venezuelanos e agora tem os afegãos que estão chegando, que ainda não temos relatos de resgate de trabalho escravo, mas a gente sabe que com certeza alguma submissão está acontecendo. De acordo com as estimativas globais da OIT, um migrante ele tem 3 vezes mais chances de cair numa situação análoga ao de escravo do que um trabalhador nacional do país. Entre uma peça de roupa e outra, este homem, que também é boliviano e está no Brasil há 15 anos, lembra que quando chegou ao país, foi direto trabalhar em um ateliê de costura. As jornadas eram exaustivas e o salário praticamente inexistente. Às 5 da manhã me levantava. Eu acordava às 5 da manhã e trabalhava até meio-dia, achando que ia ganhar mais do que eu ganhava na Bolívia. Mas eu trabalhei 3 meses para receber R$600. Além disso, fiquei devendo R$2.600. E minha deuda alcançava os R$1.600. Ele só conseguiu se libertar quando finalmente pagou essa suposta dívida. Para recomeçar, decidiu abrir uma pequena empresa com a esposa e um cunhado. Mas o lucro ainda é pequeno e o trabalho segue intenso. São 19 horas por dia em frente à máquina de costura. Comecei a trabalhar. Tem que seguir trabalhando, não tem outro jeito. Não tinha escapatória, não tinha. Você tem o trabalho escravo sustentado pela ganância, pela impunidade e pela pobreza. O consumidor precisa estar mais sensibilizado e saber de onde está vindo o produto que você está consumindo. Se você, como consumidora, deixa de comprar, você está afetando economicamente aquela empresa. Só quando se mexe no bolso é que se tem uma maior preocupação em relação à questão dos direitos humanos, né? A equipe acompanhou por 5 dias as operações do Grupo Especial de Fiscalização Móvel para erradicar o trabalho análogo à escravidão do Ministério do Trabalho em Goiás. O senhor veio de onde? Maranhão. Que lugar do Maranhão? São Vicente Ferrer. Como é que o senhor veio parar aqui? Eles chamaram nós aí. Eles quem? O senhor, acho que ele não tá nem aí, o outro cara aí. Uma pessoa que recrutou o senhor lá e trouxe. Uhum. E tem quanto tempo o senhor tá aqui? Faz 2 meses. 2 meses? Uhum. E a situação tá difícil aí? Rapaz, não tá muito fácil, né? Mas precisa, né? Tem que... Você veio de onde, moço? É, Maranhão. Qual cidade? A minha cidade natal é Caxias. Mas você tá vindo agora de qual cidade? Eu não estava em Costa Rica, no Mato Grosso do Sul. E de lá pra cá você veio por quê? Te ofereceram? Ah, um ganho melhor que lá também não tava funcionando e a gente veio pra cá. Tinha uma possibilidade de a gente ganhar um pouco melhor aqui. Só que para a gente ganhar um pouco melhor aqui, como você está vendo, a gente tem que se matar aqui. A situação dos trabalhadores foi considerada pelos auditores fiscais do trabalho e pelo Ministério Público do Trabalho degradante. A empresa recebeu um termo de ajustamento de conduta, mas nenhum trabalhador foi resgatado. O artigo 149 do Código Penal, atualizado, prevê 4 hipóteses. Trabalho forçado, que é quando a vítima, pela força das armas, pela violência física ou psíquica, não consegue sair do trabalho. Então ele é obrigado a ficar trabalhando ali.
Essa é a hipótese primeira, trabalho forçado. A segunda é a servidão por dívida, que é quando alguém é obrigado a trabalhar para pagar uma dívida ilegal com aquele patrão, né? A terceira é a jornada exaustiva, quando alguém é obrigado a trabalhar muitas horas por dia, 14, 16, sem o descanso para começar o trabalho no dia seguinte, trabalhar domingos, não ter descanso semanal remunerado. E a última é o trabalho degradante, que é a mais comum no Brasil, que é quando são suprimidos da vítima o conjunto dos seus direitos, da saúde, da segurança, do alojamento digno, da alimentação sadia. Nós temos casos de condenação, o que temos poucos casos são de prisão. Por quê? A pena do artigo 149, a pena mínima, ela permite a conversão. Até 4 anos, a nossa legislação permite que a pena privativa de liberdade seja convertida em uma pena não privativa de liberdade, uma pena restritiva de direitos, como prestação de serviço à comunidade, pagamento de multas. Então, algumas pessoas condenadas não chegam a ser presas em razão disso. Vocês vêm de qual lugar? Piauí. Piauí. Qual cidade? Nossa cidade, Joaquim Pires. Joaquim Pires. Ah, Joaquim Pires. Eu sei que nós trabalhamos 3 dias de graça para ele. Foi só cortando cana sem plantar. Quando nós fomos plantar, aí começou a contar daquele dia. Micharia, recebendo 60, 70 contos. Teve desse que pegou, foi 30 contos. Vou fazer o seguinte então, as atividades aqui estão paralisadas por enquanto e vocês vão, todo mundo deslocar para a cidade para conversar com vocês lá, tá ok? A gente vai cobrar aqui da usina e da EGE para que, junto com o seu João Batista, né, o empregador de vocês, consiga corrigir essas irregularidades anteriores aí. Pague esses dias de trabalho que não foram pagos, ressarça as passagens para vocês. Qualquer momento que vocês quiserem ir embora, é direito de vocês irem embora. Ele tem que garantir o retorno de vocês para o local de origem, senão pode estar cometendo até um crime de aliciamento. Foi aberto um processo criminal de aliciamento contra a empresa terceirizada, que trouxe os trabalhadores do Nordeste para o estado de Goiás. A pena pode chegar a 3 anos de reclusão. Em um termo de ajustamento de conduta assinado pelas empresas envolvidas, os trabalhadores receberam pouco mais de R$4.000 e a passagem de volta para casa. Em todos os casos, você vai encontrar uma vítima despida dos seus direitos, né? Desumanizada. Água potável, comida saudável, alojamento digno, tudo isso é negado a essas vítimas, né? Então, você encontrar uma vítima desumanizada, tendo tido ela roubado todos os seus direitos, ela perde a cidadania, né? E isso é dramático. Cerca de 90% dos casos em que é configurado trabalhar na área de condição escrava, até mesmo desses casos que não configuraram, mas foram denunciados, nós temos envolvido a terceirização. E a terceirização ela veio com muita força após a reforma trabalhista de 2017, a partir do ano de 2020, que ela começou a ser implementada para valer. Então a terceirização ela significa de precarização das relações de trabalho. Então o intermediador da mão de obra, ele ganha sobre o trabalho das pessoas que executam a atividade. Então por isso ele procura o máximo possível gastar menos, né? E com isso leva a condição degradante de trabalho na maioria das situações. Sempre que a gente tem qualquer tipo de precarização das relações do trabalho, seja em função do afrouxamento da legislação trabalhista com relação à terceirização, por exemplo, seja em razão de situações econômicas como a pandemia, a gente tem sim uma maior exploração do trabalhador e com isso aumenta os casos de condição análoga de escravo. Ontem mesmo eu e o Rafael, a gente foi lá ali na salinha deles, a gente conversou com eles porque estava errado nossa produção. Eu tinha uma produção de R$1.000 para receber, que foi combinado. Aí quando foi na hora de receber, eles deram uma gratificação de R$250 a mim.
Aí eu achei errado, fui lá com vocês, mas só que eles disseram que estava certo, que era do jeito deles, aí ficou por isso mesmo. Uma das figuras, talvez a mais comum que a gente encontra hoje, do crime do artigo 149 do Código Penal, é a degradância. E isso é materializado por questões de alojamento, aliciamento dos trabalhadores em regiões distantes, né, como você verificou que a maioria desses trabalhadores vem de fora, e não pagamento dos direitos, não pagamento do salário, sonegação daqueles direitos mais básicos mesmo do trabalhador. Mesmo que você não resgate o trabalhador de uma situação análoga de escravo, por onde a gente passa, o efeito pedagógico eu acho que é muito grande. É uma equipe grande, né? São 6 ou 7 viaturas, é muita gente envolvida, geralmente os locais são cidades pequenas, municípios pequenos, então vira o assunto na região e o efeito pedagógico é muito importante. O Grupo Especial de Fiscalização Móvel para Erradicar o Trabalho Análogo à Escravidão que acompanhamos era composto por auditores fiscais do trabalho, policiais federais, integrantes do Ministério Público do Trabalho e da Defensoria Pública da União. Várias autuações foram emitidas, mas nenhum caso foi considerado trabalho escravo. Muito importante é o país reconhecer que tem o problema. Né, e acho que no início, ali na década de 90, o governo brasileiro ele reconhece o problema. E a partir do momento que se reconhece o problema, o governo ele começa a fazer uma união de esforços, não só entre governo, mas empregadores e trabalhadores e a própria sociedade também, para adequar todas as condições e começa a fazer toda uma adequação, tanto no nível legislativo como também em políticas públicas para prevenção e erradicação do trabalho escravo no Brasil. A criação do Grupo Móvel foi feita a partir da busca de uma mãe por seu filho na década de 1990. Ela saiu do interior do Maranhão e foi até o Pará para tentar encontrar o filho. A senhora viu esse rapaz por aqui? Não, senhora. E não. Pessoal, trabalhar é bom, viu? Vocês vão receber o salário combinado. Não podemos chegar lá sem cozinheira, Léo. Eu sei cozinhar muito bem, senhor. Ela é muito corajosa, ela enfrentou jagunços violentos, enfim, muita crueldade. Ela viu a escravidão com os próprios olhos. Ela denunciou em Brasília a escravidão. E tudo em busca do Abel, que é o filho dela. Dona Pureza encontrou Abel e as denúncias que ela fez deram origem à primeira ação de combate ao trabalho escravo no Brasil. A história dela virou filme. Nunca tinha visto tanta crueldade na minha vida. Você está me devendo 27.800 cruzeiro real. Isso aqui é uma palhaçada. Bota eles no tronco. Eu acredito que o cinema tem um papel social importante. Porque, primeiro, que os recursos do cinema são capazes de botar você dentro da cena. Isso é muito difícil. E permite isso numa perspectiva, vamos dizer, psicossocial mesmo, sabe? De você entender a nossa sociedade, como ela funciona e ter consciência. Trazer para a visibilidade algo que está invisível, né, aos olhos da população. Abel, filho de Dona Pureza, e Marinaldo têm muito em comum. São do Maranhão e foram escravizados no Pará. A mentira é bem assim, quando eles vão buscar a gente, eles dizem que o serviço a gente vai ganhar um salário ou dois salários. Com um mês você vai poder vir trazer dinheiro para a família. Para a gente acreditar, eles dão logo um pouco de dinheiro, 300, 400 para deixar em casa. Mas depois que chega na fazenda, não tem essa liberdade. A água que a gente bebia era a água que o animal bebia e se banhava dentro. A gente coava ela para beber. Uns dormiam debaixo do pé de árvore, outros tinham uma casa cheia de morcego, coberta de cavaco, não sei se você sabe o que é cavaco, é uma casa coberta de umas taubinhas de madeira. A gente preferia dormir debaixo do pé de árvore do que dentro de casa, com medo de ser picado do morcego. Ser humilhado é ruim, cara. Sabendo que tu tá com o teu direito de ser humilhado é ruim. Foram anos de escravidão até o resgate. Hoje ele ajuda outros trabalhadores a entenderem o que é o trabalho escravo. O que eu mais espero é que um dia a gente deixe de falar mais uns 10 ou 20 trabalhadores resgatados em tal fazenda.
raiz do problema é a política pública local que cria um espaço possível de organização da vida. Tem terra para as pessoas, tem política de apoio à agricultura familiar, tem feiras camponesas, tem uma maneira de acolher a mulher e a criança em espaço de convivência, de produção, de educação. Meu sonho agora é voltar a estudar, me tomar de estudos. Agora eu sou, viu? Posso dizer para você que eu sou uma pessoa feliz.